Foi a saudade que me trouxe pelo braço. Eu quero ver novamente a sola na rua, mas pode tomar uma de outro, cair no passo. Voltei, recebi. Foi a saudade que me trouxe pelo braço. Eu quero ver novamente a sola na rua, mas pode tomar uma de outro. A embriaguez do freio que entra na cabeça, depois dá um pouco e acaba no pé. Quero ver novamente a vassoura na rua, bafão. Tomar umas e outras e cair no par. Eu quero ver novamente vassoura na rua, batendo. Tomar umas e outras, cair no passo. Cadê toureiros, cadê bolas de ouro? As pás dos lenhadores, o nosso batuque de São José. Quero sentir a embriaguez do frevo que entra na cabeça, depois pé o pombo e acaba no pé. Ao vivo a cores, com várias personagens aqui. Nós temos a Mini, nós temos Mário, nós temos... Uma mistura de Zorro com Nós vampiro. Temos uma mistura de Zorro com Vampiro, Zé do Caixão em homenagem, isso, né? Que ele morreu esse ano. Nós temos também uma Joaninha que tentou fazer um Mickey. Veio de Joaninha, mas no final ela conseguiu uma orelhinha e afinal de contas é o quê? Era pra ser o Mickey. É o Mickey fantasiado de Joaninha. É isso. Pronto, exatamente. Achamos. E nós temos também aqui uma semelhança muito enorme com o nosso querido Plínio, que é o Marcelo. Tudo bom, Marcelo? tudo bom. Marcelo, que então, quem está assistindo a gente lá com o Plínio, quem está assistindo? É, a galera do Forró Delivery está tudo Forró, assistindo Forró aí. Delivery. Estou com saudade, nego. Não estou aparecendo aqui, deixa eu ficar aqui no meio, peraí. Sou recheio. Estou com saudade, nego. Apareça. Pode aparecer, bata aqui, entre, a casa é sua por falar nisso, né? Obrigada por vocês terem vindo, vocês vão tocar hoje lá na Banda do Galo. Hoje na Banda do Galo, a partir das 17 horas, mas o Galo já vai estar esperando a galera toda de Manaus a partir das 12 horas, tá? Todo mundo convidado pra curtir lá, vai ter 4 palcos, vai ter 2 trios e várias entradas pra você... É, ter acesso ao sambódromo e o melhor de tudo, né? Que o Galo de Manaus vai ser 100% 0800. Não paga nada pra entrar. Eu acho é bom. E muitas atrações pra curtir. E lembrando você que tem doutor, que você só vai pro Galo depois de acabar o Agora. Então o Galo, na realidade, só vai começar a receber os telespectadores do Agora a partir de 1 hora. O programa acaba 12h45, inclusive eles só vão depois pra lá. E olha... Você que está se preparando para o carnaval, para o galo, que foi ontem para as festas de carnaval espalhadas pela cidade, teve toda aquela preocupação de fazer a sua fantasia, de se ajeitar bonito e tal. Ivan, mande a sua fantasia de pirata, a fantasia de pirata de Patrícia Teixeira também, estava linda, maquiada pelo Raine. Então manda as fotos para o nosso WhatsApp, 993276649, que a gente está aqui esperando por você e esperando por essa belezura toda. Que adianta tu fazer uma fantasia se tu não pode mostrar? Que adianta? Não é não? Tem que fazer. E olha, fim de semana ainda vai ter muitos blocos aí na cidade. A gente vai noticiando você aí dos blocos que vão acontecer na cidade. Fique esperto e acompanhe o programa da comunidade, tá bom? E olha, só pra você que tá aí do outro lado acompanhando a gente, deixa eu dizer uma coisa pra você. Deixa eu me posicionar pra aparecer todo mundo aqui, ó. Teve a apuração da escola de samba, né? Daqui a pouco a gente vai trazer pra você como é que foi aí a Aparecida. Vamos trazer a apuração e a festa da Aparecida toda, que foi uma comemoração generalizada. Tinha que ser. Mas quem não gosta de pular carnaval? Quem prefere escolher ficar com a família, curtir as crianças, você já sabe o que você vai fazer, você planejou o que você vai fazer nesse feriadão prolongado? O Luiz Rodrigues vai te dar algumas dicas de programação que você pode fazer com toda a família, que você não vai gastar muito, isso que é mais importante, vai gastar uma besteirinha de nada e vai curtir cenários espetaculares. Vamos acompanhar. Feriado de carnaval e muita gente vai aproveitar para ficar em casa com a família ou vai tentar se divertir. Mas você sabia que até mesmo você, que saiu durante este final de semana para aproveitar os blocos, consegue fazer uma boa programação com apenas R$50? Isso mesmo, nós estamos aqui em frente ao Zoológico do Sigs, um dos lugares mais procurados nessa época.
Para entrar no local, você que mora aqui no estado vai pagar somente R$7,50. Quem é de fora paga R$12. E por aqui você pode ver animais dos mais sorrateiros aos mais ferozes. Os macacos têm suas próprias ilhas, bem distante dos pássaros e das onças, que são os bichos que mais chamam a atenção. E você deve estar se perguntando, mas onde estão os visitantes? Bom, eu e o repórter cinematográfico Walter Araújo tivemos o privilégio de fazer a visita sozinhos. Isso porque segunda é o dia de manutenção. Mas não se preocupa que a partir de terça tá liberado para você e sua família. Outro lugar aberto à visitação nesse feriado é o Museu da Amazônia, na zona norte de Manaus. O lugar possui uma das torres mais famosas da cidade, por conta da vista maravilhosa no meio da floresta. E no local também tem 3 quilômetros de trilhas. Então agora é só escolher e aproveitar esse tempo de qualidade com a família. Horas e 7 minutos, espetacular a reportagem. Lembrando você que você também pode ver filme em casa, comer pipoca, curtir a família. Mais do que tempo com a sua família, é tempo de qualidade, é estar presente. Nada de ficar pegando em celular ou conversando com outras pessoas. Curta as pessoas que estão próximas a você, curta as pessoas que estão convivendo com você, né? Então, isso é que é importante, é curtir as pessoas. Mentira, não fico não. Ivan tá aqui me acusando, fazendo acusações injustas. Acusações injustas. E olha, quem curtiu muito ontem foi a Mocidade Independente de Aparecida, que conquistou o 23º título da história toda da escola, viu? O resultado veio depois de uma apuração que aconteceu aí, com todo mundo participando. E desde o início trouxe a liderança da Aparecida. E a Mariana Rocha foi lá curtir todo mundo, acompanhar essa festa toda. E a gente vai ver agora. Põe no ar pra mim. SBT Amazonas Folia. TV em Tempo. Carnaval de Rua. Oferecimento Tropical Multiloja. Tudo para você brilhar na folia. Nissan Tropical. Quem testa, compra Nissan. Prefeitura de Manaus. E Governo do Estado do Amazonas. Quem tem consciência, tira 10 nesse carnaval. Na quadra da escola de samba Aparecida, uma união de gerações. A Luana, de 9 anos, desfila desde os 2 anos de idade. E o coraçãozinho dela disparou quando viu a Aparecida campeã. Quando foi ver a Aparecida campeã, fui lá correndo, correndo, agora se arrumar. E olha aí o seu Carlos, mesmo com dificuldades de caminhar, não perdeu a festa da escola do coração. São 38 anos de avenida e muitos títulos. Exatamente, é o amor. Se não foi o amor, o carinho que eu tenho pela agremiação, eu não estaria aqui nessa condição. Ninguém ganhou mais título do Guanabamanense do que eu. Ganhei 23 aqui, mais 3 em cima da hora. A bateria da Verde Branca contagiou. E a festa da campeã entrou pela madrugada. SBT Amazonas Folia. TV em Tempo. Carnaval de Rua. Oferecimento Tropical Multiloja. Tudo para você brilhar na folia. Nissan Tropical. Quem testa, compra Nissan. Prefeitura de Manaus. E Governo do Estado do Amazonas. Quem tem consciência, tira 10 nesse carnaval. E olha, com esse resultado, o Mocidade Independente do Coroado acabou sendo rebaixado e o Vila da Barra, que foi o grande vencedor do grupo de acesso, subiu e agora faz parte do grupo especial, né? Então, muitas reviravoltas, muitas mudanças aí nesse ano no Carnaval Amazonense e a gente vai ter que acompanhar e vai continuar torcendo aí todas as escolas do grupo especial e do grupo de acesso também, que fazem a festa e fazem a alegria de quem vai curtir o Carnaval. Você que tá aí do outro lado já mandou sua foto, sua fantasia, ou se não tem fantasia, pode mandar a foto do pessoal preparando o almoço, tá todo mundo em casa, de quem está curtindo hoje o Carnaval, do seu jeitinho, da sua forma, que não tem forma certa ou forma errada, o que importa é ser feliz. A gente está com os protagonistas, que hoje é o nosso convidado especial, agitando aqui o palco do Agora, agitando aqui o estúdio do Agora. Eles que logo mais estarão tocando lá na Banda do Galo, que é uma das bandas que hoje vai agitar
essa terça-feira de carnaval. Como você sabe, é TV em Tempo, Carnaval de Rua 2020. É a gente cobrindo o Carnaval de Rua, esse carnaval que leva milhares de pessoas todos os anos para acompanhar o Carnaval de Rua, que é um espetáculo. Hoje tem várias bandas aí na cidade, terça-feira gorda de carnaval, e a gente vai acompanhar e vai trazer todas elas também para você que tem do outro lado ficar por dentro do que vai acontecer. Banda de carnaval vai até o dia 15 de março, carnaval vai até 15 de março. Então fica ligado aqui na nossa programação que a gente vai atualizando você. Na segunda-feira teve o Carnaboi. O Carnaboi levou cerca de 10 mil apaixonados pelo carnaval em ritmo de boi, ali ao Centro de Convenções de Manaus. E todo mundo acompanhou e foi um Carnaboi espetacular. Quem estava lá e vai trazer os detalhes pra gente é o Vitor Mazzullo. Vai, Vitor! SBT Amazonas Folia. TV em Tempo. Carnaval de Rua. Oferecimento Tropical Multiloja. Tudo para você brilhar na folia. Nissan Tropical. Quem testa, compra Nissan. Prefeitura de Manaus. E Governo do Estado do Amazonas. Quem tem consciência, tira 10 nesse carnaval. É no ritmo de dois pra lá, dois pra cá, que o Carnaboi chegou à sua 20ª edição. Essa festa tão conhecida é uma mistura do carnaval com as diferentes toadas e ritmos do folclore que contagiam. A Tainara é de Parintins e veio a Manaus prestigiar o evento. Legal, é bom porque está referenciando a nossa cultura, a cultura amazonense, vindo de Parintins, né? Então, assim, é muito gratificante a gente ter esse momento, apesar do carnaval não ser forte na nossa cidade, o boi é forte, é uma das nossas referências. Então, assim, é reunião de todos os nossos municípios, é algo bem gratificante, é bem legal. Caprichoso, garantido, esses são os dois bois que animam a galera. Tá bacana, tá legal, tá pegando fogo, tá dando muita gente e o pessoal tá curtindo o Carnaboi em Manaus. O Carnaboi aconteceu nesta segunda-feira gorda de carnaval no Sambódromo de Manaus. Os cantores se apresentaram nesse palco de 360 graus. Pois é, um carnaval diferenciado, um carnaval com o nosso ritmo. O ritmo que é genuinamente amazonense, que é o Boi Bumbá. E participar de um evento como o Carnaboi pra gente é uma felicidade muito grande, porque aqui são os maiores cantores de toada que vão levar a galera pra dançar. O Carnaboi é uma festa que reúne pessoas do Brasil todo e divulga a cultura da Amazônia. Foram 35 atrações em 10 horas de evento. Além do caprichoso garantido, a festa homenageou o ícone do folclore amazonense, Arlindo Júnior. O secretário de Estado de Cultura do Amazonas destacou a importância da festa. A importância é justamente valorizar a nossa cultura, uma das maiores representatividades da cultura do Estado do Amazonas. E a gente percebe pela presença do público que já está aqui e do que estão chegando, o quanto foi interessante, realmente gratificante nós resgatarmos essa festa de volta aqui para o Sambódromo de Manaus. A Carla, que é de Minas Gerais, fez questão de falar a relevância do evento. Eu já conheço a festa há muitos anos e eu tô achando maravilhoso ter voltado aqui pro Sambódromo. É uma festa que não pode deixar de ter no carnaval. Faz parte da cultura do povo e serve como termômetro também para a temporada bovina que vai começar. Tá tudo lindo, maravilhoso. É isso aí. É vermelho, azul. Uma mistura de cores que move a sociedade e representam uma cultura viva. SBT Amazonas Folia. TV em Tempo. Carnaval de Rua. Oferecimento Tropical Multiloja. Tudo para você brilhar na folia. Nissan Tropical. Quem testa, compra Nissan. Prefeitura de Manaus. E Governo do Estado do Amazonas. Quem tem consciência, tira 10 nesse carnaval. País tropical. Abençoado por Deus e bonito por natureza. Que beleza! Em fevereiro, fevereiro tem carnaval. Carnaval. Eu tenho busco violão. Eu sou flamengo e tenho uma nega chamada Tereza. Moro no país tropical. Abençoado por Deus e bonito por natureza. Que beleza! Em fevereiro, fevereiro tem carnaval. Tem carnaval. Eu tenho Flamengo e tem uma nega chamada Tereza. Eu sou Flamengo e tem uma nega chamada Tereza. Posso não?
tô sem um brinde de Deus. É. Nós lá em casa, namorado, gato, papagaio, todo mundo me respeita. Pois é. Essa é a razão da simpatia, do poder. Sai do chão. Moro no país tropical, abençoado por Deus. Vem, Marcinha. E bonito por natureza. Que beleza. Em fevereiro, fevereiro tem carnaval. Tem carnaval. Eu tenho fuzil e o violão. Eu sou flamengo e tenho uma negra chamada Tereza. Eu sou flamengo e tenho uma negra chamada Tereza. Eu sou flá flá, ela é meme. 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 Obrigada, pessoal, por me chamarem, tá? Não. Obrigada por terem me chamado, tá? Vocês estavam em São Paulo, passaram 2019 todo em São Paulo? Vocês estavam em São Sim, Paulo? Sim, nós passamos 2019 a partir do mês de maio. E voltamos agora em dezembro para fazer as festas de final de ano, porque a gente faz baile, né? Formatura, casamento. E agora o carnaval também, a nossa agenda é... E vão ficar agora, 2020? Sim, por enquanto sim, que eu tô gestante. É por isso que eu tô bem que eu não falei nada. Voz que eu tava pulando. Vocês me causam lâmpada, gente, já passei por causa dessa situação complicada. E tu não pode pular muito, né? Quantos meses não, tu tá? Não, eu tô com 7, não dá pra perceber. Não mesmo. Dá pra pular, não, não, não dá não pra perceber não, mesmo. Não, mas eu pulei o carnaval inteiro já. Foi? Já era. Menina, ela também pula, já tá pulando, também. Ela tá pulando, a menina, como é o nome? Sempre. Eu não posso falar agora, porque eu, se eu falar, eu vou copiar. Aí é melhor não falar, entendeu? Tá, põe Márcia. Pode ser, porque eu tô atrás de um complemento, eu já tenho então, o primeiro pronto. Nome. Então pronto, a Mariana Rocha Mariana, é Márcia Mariana. Não! Pega o primeiro nome, pega o primeiro nome, coloca Márcia, o segundo é esse que tu escolheu aí, não tem problema. Pelo amor de Deus, não. Tô te dando aquela dica, entendeu? Vocês tocam em qualquer assunto, sertanejo, sim, forró, negócio forrozinho. Rocha. Tu toca não, forró vale. Também aqui? Vocês tocam forró aqui nessa banda? Toca, toca. Toca? Toca, mas hoje como tem é carnaval, né? Né? É carnaval, né? Com certeza. Mas tem uma concorrênciazinha no forró, né? Tem. Vocês pegaram o pessoal da outra banda do forró e botaram aqui, foi? Não, aqui é os protagonistas mesmo. Os protagonistas. Aqui, aqui a galera tá com a gente há muito tem tempo já. Tem aqui que tá de espião aqui nessa banda, viu? Tu não sabia, não, que ele tem um parentesco com o cara que toca... É, não, o irmão dele eu sei que é músico da banda de forró da noite. Cara, da Night, bom. Né? Cara, muito bom, né? Mas não é melhor agora... Ei, cala a boca, não vamos lá uma confusão aqui, não. Olha, tem gente que já mandou foto pra gente. Deixa eu ver as fotos do nosso WhatsApp. Pessoal curtindo aí. Tira a taça pra eu poder ver direitinho qual é a fantasia. Aqui eu não sei. Líder de torcida, tá aí, ó. Os Lions. Uau, né? Lions, torcida do Leão aqui. São as branquelas. Essas aí são as branquelas. Gente, espetacular essa fantasia, viu? Cadê? Quem mais? Me ajuda aí, Ivanildo. Ali tem Pedrita, tem... Fadinha, as piranhas, ah, né, Malévola, são as piranhas, né, pessoal, que não vale nada, cara. Quem é ali? Só Deus sabe, gente. Ah, esse aqui é do desfile da escola, do bloco, ok. O pessoal vai me explicando, viu, que às vezes eu fico meio confusa. Ali também tem umas piranhas ali no meio, as poderosas, tá ótimo. Cadê o pirata e a pirata de ontem, que arrebentou lá no na festa de ontem? Manda aí, por favor, tá? Vamos mandar... Né? Vamos mandar, por favor, viu? Que daqui a pouco eu quero ver o pessoal que está aí no desfile e que arrebentou. E olha, hoje você vai se divertir com o filme House Party. A noite é uma criança no cine espetacular. E os amigos Chris Johnson e Dylan são jovens com apenas dois interesses. Rap e garotas. Enquanto os pais de Chris viajam, Dylan convence o Chris a fazer uma super balada na casa dele. E a festa vai acontecer a noite toda, com muita música, azaração e situações atrapalhadas. Vamos ver um pedacinho? Vamos voltar no sábado. Temos que descolar uma festa. Vamos lá! Ela caiu pelo teto. Ah!
Cine Espetacular é hoje às 11 horas e 15 minutos da noite. E você não pode perder, então curte aí. 11h22 agora aqui na cidade, 11h21. Vamos lá com a Elaine Castro. Elaine Castro que vai trazer notícias de trânsito. Infelizmente aconteceu um acidente muito feio ali no Tribunal de Justiça. O acidente do Tribunal de Justiça que ela vai trazer pra gente, não é isso? A gente vai acompanhar agora a Elaine Castro. Vai, põe a Elaine no ar pra mim. Bom dia, Elaine. Bota pra eu escutar. Márcia, bom dia para você que nos acompanha. Olha, infelizmente o Detran, como a gente já sabe, nesse fim de semana flagrou 105 motoristas dirigindo alcoolizados e a gente tem uma vítima, a qual a gente não sabe o motivo do acidente, mas já temos vítima na madrugada dessa terça-feira, 1h30 da manhã, por volta de 1h30 da manhã, uma motorista atravessou o canteiro e atingiu uma viatura da 16ª Companhia Interativa Comunitária que vinha do outro lado da avenida. O passageiro do veículo de passeio, identificado como Mário Augusto Vargas Franco, foi socorrido com as demais vítimas, mas foi a óbito no hospital e pronto-socorro 28 de agosto. Os policiais militares sofreram escoriações no acidente e a condutora, após receber atendimento médico, foi encaminhada à delegacia, onde foi autuada por crime de homicídio doloso quando não há intenção de matar. Essa é a situação do veículo que você pode acompanhar. Eu volto com você no estúdio, Márcia. Tem a intenção. 11 horas e 23 minutos. Obrigada, Elaine Castro. Na realidade, Elaine, o homicídio, quando não tem intenção de matar, é o homicídio culposo. O doloso é aquele que você quer matar. E normalmente, quando acontecem esses acidentes de trânsito, em que a gente vê que a pessoa ingeriu bebida alcoólica ou então foi imprudente mesmo, não cuidou dos apetrechos do carro para manter o carro seguro na hora de trafegar aí pela rua, a avenida acaba causando um acidente em que a pessoa morre, é normalmente entendido aí que é um homicídio culposo. É aquele homicídio que você assumiu de alguma forma o risco do resultado, mas não queria o resultado. Você agiu com negligência, imprudência ou imperícia e acabou tendo um resultado que você não queria, mas foi negligente, imprudente ou imperito. Então, a investigação criminal, a investigação na polícia que vai trazer os resultados e as intenções, afinal, das pessoas que estavam envolvidas no acidente e vai levar até o Tribunal de Justiça para poder o juiz, durante o processo criminal, averiguar direitinho e ver quais são as penas cabíveis ao caso. Então é destaque que a gente traz de trânsito. Vai ter outro destaque de trânsito que a gente vai trazer ao vivo do interior do estado, lá de Manacapuru, com Marcelo Bezerra. Tem outros cuidados que a gente está pedindo para todo mundo nesse período de carnaval, porque é inevitável que as pessoas às vezes percam um pouco ali o tino, bebe um pouquinho mais, acha que tem condições de dirigir e não tem condições de dirigir. Mesmo que você se sinta seguro, você está com a sua capacidade de reflexo diminuída, a sua capacidade de atenção diminuída, a sua concentração diminuída em decorrência dos efeitos do álcool. Então é muito importante que nós tenhamos essa humildade de saber que se eu bebi, eu não posso dirigir. Vai de Uber, leva um amigo da vez, se você anda com um grupinho, olha, fulano, vamos sortear aqui, fulano hoje não vai beber porque é quem vai dirigir o carro. Amanhã eu não bebo e você bebe, fulano. Quem gosta de beber, quem gosta de curtir o carnaval, é imprescindível. O carnaval passa e tem que ficar, as vidas precisam ficar e todo ano tem. Tá bom? São 11 horas e 26 minutos. Carnaval de rua segue nessa terça-feira e a gente vai ver qual é a programação dos blocos de rua pra hoje. Você que tá aí do outro lado não sabe pra onde ir, já tem uma dica pra você. Hoje tem a banda do Galo, né? Tem o Galo que vai trazer pra você muita alegria, muita festividade. E tem também aqui a banda dos Cabritas, meio-dia no São Jorge. Galo de Manaus, você tá vendo aí, ó, 4 horas lá no Sambódromo. Bloco Siri Kerpau, é isso mesmo, meio-dia lá no São Raimundo. Né? Bloco do Parque, a gente vai lendo, né? Bloco do Parque 10, estacionamento da Universidade. Eu falei Siri, pô. É o Ninho Lins, Parque das Laranjeiras. A pessoa me deixa nervosa, gente. Eu falei Siri, gente. Caranguejo, Sirizinho, né? O crustáceo, não é isso? Aqui, ó. Assim, ó. Siri. Entendeu? É desse que a gente tá falando, tá, pessoal? Põe lá. A banda do Pedrinho 2020, Compensa 1, banda do Copo Cheio, Alvorada 2, banda do Bin Laden, na Cidade Nova 1.
Banda da Redenção, a original na Redenção, Banda da Sarita, Cidade de Deus, ao lado da Igreja de São Benedito, Carnafolia da Colônia Santo Antônio Aleixo, na Colônia Antônio Aleixo. Tem o bloco Pará Manaus, no Jorge Teixeira, dos Paraenses, é para onde o Ivan vai hoje. Bloco dos Borós, Zumbi dos Palmares, bloco das Bundas Incubadas, né? Da Banda do Emboca, ali no Educando, gente. A Banda do Jacaré, que fica na Alvorada 1, Bloco Amigos da Avenida Araci, que fica ali no Japim 1, às 3 da tarde, Banda Bizorguei, Cidade Nova, Bloco das Virgens, do Grande Vitória. Curiosa essa banda, né? Interessante a gente ver quem são essas pessoas que vão. É o Bizorguei lá na Cidade Nova e o Bloco das Virgens na Grande Vitória. Bloco das Bistecas, do Ryan, né? 2020. Banda do Castelo, meio-dia, na Compensa 2. A Banda do Cinco Estrelas no centro e o Bloco das Encantadas na Nova Floresta. Entendi, Leão. Leão é que me... Vamos lá para Débora Martins, que está lá no Bloco do Cinco Estrelas. Vai, Débora, é contigo. Bom dia, Débora. Bom dia, Marcinha. Bom dia para você que está acompanhando o programa agora. Eu sou Cinco Estrelas. E você, Marcinha? Isso mesmo. Esse aqui é o nome da banda Cinco Estrelas, uma banda tradicional aqui no centro de Manaus, que acontece na Avenida Getúlio Vargas. Já tem 24 edições da banda. E hoje tem atrações especiais. Essa banda aqui, ela é bem parecida com a banda da Bica, uma banda também super tradicional. Inclusive, a TV em Tempo transmitiu, fez uma transmissão muito especial da banda da Bica. Então, hoje, quem curtiu a banda da Bica e quer curtir mais o carnaval aqui no centro da cidade, tem a opção Banda 5 Estrelas. E quem vai falar mais sobre essa banda de carnaval, é o Charles 5 Estrelas também. Charles, quem vai tocar hoje? Quem vai se apresentar? Conta pra gente. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a Deus por me dar a oportunidade de fazer 24 anos de banda 5 Estrelas Getúlio Vargas. As nossas atrações vai ser a Bandieira, Lívia Mendes, vai ter o Blue Verde. Quem não conhece o Blue Verde? Dos anos 80, 70, todo mundo conhece. O Escudo toca demais. E a Dal e Banda, que é o Demônio da Tasmânia, que é a banda da Bica. Tocando as machinhas falando mal dos políticos, é que faz o maior sucesso da banda da Bica. E você pode relembrar isso tudo aqui no 5 Estrelas. A gente aqui não tem machinha de carnaval, porque quem toca na banda da Bica toca aqui no Cinco Estrelas, entendeu? É uma parceria de biqueiros, entendeu? Do Cinco Estrelas e do Bar do Armando. Quem curtiu a banda da Bica pode curtir aqui, que o repertório vai ser o mesmo, vai ser bem parecido. Com toda certeza, como acontece todos os anos. Certo. Então, Charles, o evento aqui começa a partir das 4 da tarde, já tem movimentação, já tem banda no palco? 4 horas para 5 horas por aí já começa a apresentar as primeiras bandas, entendeu? Vamos ter DJ também, vamos fazer uma grande festa. Fé em Deus, vai dar tudo certo. Vai ficar animado. A gente vai mostrar também mais um pouquinho aqui. Vamos aqui, seu Luiz. Mostrar que a galera, muitas pessoas já chegaram cedo. Charles, obrigada. Vamos mostrar aqui que a galera chegou cedo aqui na rua. O palco está sendo montado agora, no momento. A galera ali dá tchau, pessoal. Ei, o pessoal tá animado, né? Será? E a gente vai falar agora que é com ela, que já tem com a sua banquinha, chegou cedo para ganhar um lugar especial e faturar nesse carnaval. É assim, aí que ser Mercedes, Salazar. Você agora vai faturar aqui bastante. O que, que você vai vender? Refrigerante, bombom. Bom, tem refrigerante, tem salgadinho. Tudo um pouquinho. Tudo um pouquinho. Quem quiser beijar legal, pode comprar aqui um chiclete também. Ó, ganhei o chiclete, muito obrigada. Então, essa aqui é a animação. Pessoal, já tá todo mundo aqui concentrado. Várias barracas, várias caixas, né, de bebidas aqui, já aguardando o seu lugar para daqui a pouquinho. Às 4 da tarde começa aqui a banda 5 Estrelas. Volto com vocês no estúdio. Tá ótimo. Débora Martins, nossa pequena linda. Obrigada, Debinha. Um beijo para você. E vai curtir aí a banda do 5 Estrelas. Mentira, daqui a pouco tem que voltar para a redação. Tem que escrever o material do dia, tá? Olha, gente, vocês viram que a gente está acompanhando esse ano, é histórico, a TV em Tempo esse ano está acompanhando o Carnaval de Rua e a gente vai fazer tudo para você ficar por dentro do Carnaval até o dia 15 de março. E no último fim de semana a gente acompanhou o Galo do Educandos e foi uma festa sensacional. Todo mundo curtiu demais e a gente ainda trabalhou. Olha só que maravilha, quer trabalhar com isso? Vamos ver como é que foram os bastidores do Galo do Educandos junto com a TV em Tempo. TV em Tempo, Carnaval de Rua 2020. SBT Amazonas Folia. TV em Tempo, Carnaval de Rua. Oferecimento.
Certo Tropical Multiloja, tudo para você brilhar na folia. Nissan Tropical, quem testa, compra Nissan. Prefeitura de Manaus e Governo do Estado do Amazonas. Quem tem consciência, tira 10 nesse carnaval. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. Para transmitir o carnaval de rua do Educandos, o trabalho começou bem cedo. Técnicos e assistentes a todo vapor ajustando os equipamentos para garantir uma transmissão de qualidade para você, telespectador. A banda tá aí, Mário, vem para mim. A gente teve questão de tempo, de chuva, de várias outras situações que a gente buscou contornar para conseguir levar um sinal com qualidade para quem está em casa. Foram 2 horas de transmissão e quem não estava com a televisão ligada estava acompanhando tudo pelas nossas redes sociais, pelo Facebook e também pelo YouTube, interagindo diretamente com os apresentadores Márcio Paes Barreto e Márcia Lasmar. Compartilhando aqui a nossa transmissão ao vivo e principalmente no YouTube. Olha só, a Núbia falou aqui, Márcia, tá muito massa, vou já chegar aí, olha só. Chega a me arrepiar, porque a energia que a gente recebe da população é sem palavras. E olha, é impressionante como esses vidros que estão aqui na nossa frente, aqui na nossa lateral aqui atrás, nos aproximam. É imprescindível que a gente tenha que ficar numa cabine como essa para poder fazer a transmissão para a TV. Para a gente ter controle do ambiente, do som, do vídeo. Mas os vidros foram fundamentais para a gente acenar, para a gente dar oi, para a gente interagir com quem tá lá do outro lado, sabe? Foi muito importante. O teu cabelo não nega mulata, o que é mulata da flor, mas como a flor não nega. Mais de 100 colaboradores trabalharam para realizar a transmissão do Carnaval de Rua 2020. A TV parou completamente para levar para o telespectador o melhor Carnaval de Rua de Manaus. E isso faz parte do nosso calendário e ano que vem tem mais. Nossos repórteres estavam em pontos diferentes do Amarelinho para interagir ao vivo com o público. E olha, alguns foram contagiados com a magia do carnaval, não é mesmo, Maninho? Olha, eu fiz um look especial de carnaval, inspirada na Thalia. O Galo do Educandos acontece há quase 40 anos e uma grande novidade é que foi reconhecido como patrimônio imaterial do estado do Amazonas. É tudo. Vale a pena vir lá do Rio de Janeiro para aproveitar? Vale, vale a pena, vale sim. É bom, dia de domingo tem os blocos que as crianças podem brincar, né? Então é um carnaval ótimo, recomendável para toda a família. SBT Folia, TV em Tempo! Resultado super positivo, tanto para o mercado publicitário, quanto para os telespectadores, para as pessoas, né, que participam há muitos anos, né, e se sentiram privilegiadas, as bandas que já são bandas tradicionais na cidade. Carnaval de rua é isso, alegria e diversão à flor da pele. E esse foi o primeiro ano de transmissão da TV em Tempo e não vai parar por aqui. Em 2021, o Brasil todo vai conhecer o Carnaval de Rua do Amazonas. A cobertura da TV em Tempo sobre o Carnaval de Rua de Manaus vai até março, com flashes dos nossos repórteres com informações sobre o Carnaval e a cobertura jornalística das bandas da cidade. SBT Folia TV em Tempo! SBT Amazonas Folia, TV em Tempo, Carnaval de Rua. Oferecimento Tropical Multiloja, tudo para você brilhar na folia. Nissan Tropical, quem testa, compra Nissan. Prefeitura de Manaus e Governo do Estado do Amazonas. Quem tem consciência, tira 10 nesse carnaval. Pega meu celular, quero mandar um beijo pro pessoal que tá ligado com a gente no Facebook. Deixa eu mandar um beijo pro pessoal do Conjunto Rio Maracanã em Flores, que tá acompanhando a gente aqui. Só falta vocês mandarem uma foto. Só vou mandar beijo pra quem mandar a foto. Então se você tá aí no Conjunto Rio Maracanã, quer mandar a foto pra gente, manda que a gente vai trazer pra você. Eu vim pro meio. Rapaz, apareceu um monte de coisa bonita aqui hoje, foi muito rápido. Olha, cadê? Ai, meu Deus. Ai, obrigada. Deixa eu mandar um beijo. Mandar um beijo. Tá pronto, Marcelo? Pessoal que tá ligado com a gente no Facebook,
Eu mando beijo daqui a pouco. Pessoal que tá ligado no Facebook, tô aqui, ó. Vai mandando beijo aqui que eu vou mandar beijo pra vocês de volta. Enquanto isso, o Marcelo Bezerra vai trazer o destaque pra gente do bloco do Maisena. Como é que é esse negócio desse bloco do Maisena? Tem Maisena nesse bloco, Marcelo? Marcelo, tem Maisena nesse bloco? Bom dia, Márcia. Bom dia a todos que acompanham o programa agora. Tem Maisena, sim, com certeza. O que não vai faltar aqui na Terra das Cirandas, nesse carnaval aqui no bloco da Maisena, né, que já é uma tradição há mais de 30 anos, quase 30 anos, na verdade. Eu vou conversar aqui com o Arlen Martins, que vai falar sobre a programação aqui na Arena do Parque do Ingá. Olha só, nós já estamos aqui na Arena do Parque do Ingá, já está quase tudo pronto, e ele vai falar sobre a programação. Marcelo, Arlen, como é que surgiu o Bloco da Maisena, né? Fala um pouco pra gente e fala também a programação de hoje. Bom dia a todos. O Bloco da Maisena surgiu da brincadeira de um amigo, né, no Bar do Copal, lá na Ribeiro Júnior, e se tornou esse grande evento que é hoje, né? E hoje nós temos 13 horas de eventos. Inicia às 16 horas, a partir das 4 horas da tarde, né? E vai até às 3 da manhã. A gente tem aí das 16 até as 7 da noite, som automotivo, os paredões. E às 7 horas a gente tem banda Soundmel. Depois a gente tem a banda Swingueto, Swingueto Elétrico, com participação de Dieguinho da Maisena. Depois tem Vanessa Alfaia, tem bateria da Reino Unido, com rainha da escola da Reino Unido. E a gente tem a DJ My Seven. E para finalizar a gente tem a banda Badaueira. Olha só, e as pessoas que quiserem adquirir o abadá do Bloco da Maisena, com certeza muita gente do estado do Amazonas vai vir para cá, para Manacapuru. O que é que precisa fazer? Algumas empresas aqui fizeram esse abadá, né? Tem aqui no centro, ali nos bairros, algumas lojas que estão vendendo e aqui na frente do Parque do Ingá também. Então é isso, Marcelo Asmar, ó. O palco já está montado, o pessoal já está montando ali o som, né? Já está tudo pronto, a expectativa é para mais de 20 mil pessoas hoje aqui na Arena do Parque do Ingá? Sim, mais de 20 mil pessoas com muita segurança. A gente tem aí um aparato de segurança, né? Os carnavais anteriores têm sido com segurança e esse será com mais segurança ainda. Então é isso, Marcelo Asmar, vem para cá, vem o pessoal que está assistindo aí em Manaus, em todo o estado do Amazonas. Vem conferir aqui o Bloco da Maisena, que já é tradicional aqui na Terra das Cirandas, viu? A princesinha do Solimões. SBT Amazonas Folia, TV em Tempo, Carnaval de Rua 2020. Volto com você, Márcia Lasmar. Obrigada, Marcelo Bezerra. Deixa eu aproveitar para mandar um beijo pro pessoal que tá ligado com a gente no Facebook. Atenção, Ciganinho da Rocha, que além de dar bom dia, já dá o recado, amanhã vai estar aqui. Samara Rodrigues, pedindo o telefone aqui do WhatsApp, já foi respondido, Samara, se liga aí, tá? Ariane Balieiro, obrigada, Ariane, tá ligada com a gente, tá falando aqui, ó, Bloco dos Mulambos, Beco São Domingos, Morro da Liberdade, hoje, e tá dando parabéns pras escolas aqui. Grace Kelly Ricker, verdade, família é o bem precioso, estava falando quem vai curtir com a família, não vai pro bloco, ou quem vai pegar a família inteira pra ir pro bloco, pode também, claro, bloco hoje em dia tá super seguro, não tem problema nenhum, não leva os meninos, leva o vovozinho, leva todo mundo. Cílis Costa, saindo do programa Na Mira com o Luiz Rodrigues e agora tá ligado aqui com o programa Agora. Obrigada, Cílis. Beijo, show. Ah, todo mundo aqui ligado com a gente. Cândida Nascimento, oi Cândida, Dijane Libório, oi Dijane, Fábio Correia. O Diego Costa dizendo Crespo 40, tá ligado aqui no Crespo 40. Ah, Léo Júnior tá assistindo. Márcia, manda um alô pro Heitor, que é sobrinho do baterista da banda. Quem é? Heitor, sobrinho do baterista da banda? Ah, tá aqui, ó. O Léo Júnior tá pedindo aqui um beijo pro Heitor, viu? Manda uma foto do Heitor. Manda um beijo, manda uma foto do Heitor pro nosso WhatsApp fantasiado. Segura aqui pra mim, por favor, rapidinho. Heitor! Gostei desse efeito. É o beijo, peixinho, coração explode de todos os dias que você já conhece. Agora vamos parar de conversa e vamos embora logo tocar música, porque tem música especial aqui no programa. Que música vocês vão tocar agora? Pera, não fale. Não fale, pera. Qual é a mensagem? Mensagem do telespectador. Bom dia, Márcia, aqui assistindo agora. Não perco nenhum dia, adoro os programas do SBT Manaus, assistindo 6 horas com o Márcio, Paz Barreto, vê o Na Mira com o Luiz Rodrigues, o Agora comigo e depois ainda vai assistir o Jornal em Tempo com o Alex Costa.
E hoje vai estar com a querida Mariana. Menina, ele recebe até nossa escala, é, lá na casa dele? É isso? Rapaz, Silis, mandaram pra ti a escala pelo WhatsApp, tu sabe, até a Mariana que vai estar cobrindo hoje. Obrigada, Silis, lá do bairro Campo Dourado, Cidade Nova. O Silis, além de ficar ligado, não posso nem responder pra ti a altura, Ivan, porque a gente tá ao vivo. Olha, o Silis, além de acompanhar a gente aqui pela TV, ele fica ligado com a gente também pelas redes sociais. Obrigada, Silis. Sim, agora pode falar, qual é a música? Agora a gente vai tocar pra você... Delicinha. Oh, meu Deus, assim você me mata! Vai! Mas antes, puxa na fanfarra, metaleira. Um, dois, três e... E, oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Delicinha, volta pra vida minha. E eu saio, eu bebo, eu beijo. Se for preciso, até deito com outra pessoa pra te esquecer. E mais o duro é o dia seguinte, saber que não resolve nada. Pensar na pessoa certa e fazer amor com a errada. Delicinha, volta pra vida minha. Oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Aquela mexidinha só você que tinha. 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 E eu saio, eu bebo, eu beijo. Se for preciso, até deito com outra pessoa pra te esquecer. Mas o duro é o dia seguinte, saber que não resolve nada. Pensar na pessoa certa e fazer amor com a errada. E, oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Aquela mexidinha só você que tinha. Aquela mexidinha só você que tinha. Oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Aquela mexidinha só você que tinha. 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 Quando uma sucesso se a canoa não virar. E se a canoa não virar, olê, olê, olá. Eu chego lá. Se a canoa não virar, olê, olê, olá. Eu chego lá. Rema, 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 remador. Eu quero ver depressa, meu amor. E se eu chegar depois do sol raiar, e ela bota outro em meu lugar. Canoa não virar, olê, olê, olá. Eu chego lá. Se a canoa não virar, olê, olê, olá. Eu chego lá. Rema, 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 remador. Eu quero ir depressa, meu amor. E se eu chegar depois do sol raiar, e ela botar outro em meu lugar. Mulata bossa nova, caiu no rally gali. E só da ela. Na passarela. Mulata bossa nova, caiu no rally gali. E só da ela. Na passarela. E ó como é que está. Cheia de fio-fio. E esnobando as louras,
e as morenas do Brasil. Mulata bossa nova caiu no rally gali e só dá ela. Yeah, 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 yeah. Na passarela. Mulata bossa nova caiu no rally gali e só dá ela. Yeah, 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 yeah. E cheia de fio-fio, esnobando as louras e as morenas do Brasil. Dele para dar essa entrevista, ele é uma pessoa sem condições, Fabrício. Fabrício não impõe condição. Não posso tirar o óculos. Hoje não. Não tem problema. Hoje não. Não tem problema. Me conta como é que vai ser. Antes de mais nada, essa aqui que é a blusa? É. Antes de mais. Repite, né? Me diz aí, me conta. Você que é telespectador do programa da comunidade, que aqui manda, não pede, vai fazer o quê? Vai mandar aquela foto. Ivan, como é que vai ser? Vai ser diferente hoje? Vai ser selfie mesmo ou vai ser foto fantasiada? Faz a selfie agora da gente conversando aqui, assistindo o programa, com a banda no ar. Se tiver uma improvisa uma fantasia aí. Tem que ser fantasiado, Ivan, tem que ser ritmo de carnaval, né? Improvisa aí uma fantasia, uma maquiagem legal. Bora, tô te dando tempo, hein? Nós vamos sortear 4 camisas dessa daqui, que dá direito ao acesso lá no camarote, né? O camarote Refife, que é o open bar do Galo, que começa hoje, né? Uhum. O dia todo, 12 horas de música. Com mais de 15 atrações, open bar, né? E o folião que for pra lá, o telespectador da TV em Tempo vai participar, né? Então, você que tá aí do outro lado sabe que o programa, a TV em Tempo, durante esse carnaval todo de 2020, cobriu o carnaval de rua, o tradicional carnaval de rua. A gente tá cobrindo e vai cobrir até o dia 15 de março. Enquanto tiver bloco pipocando por aí, a gente vai cobrir e vai sempre levar nossos repórteres e trazer para vocês informações a agenda desses bloquinhos de carnaval e das bandas de carnaval. Então, você que tá aí do outro lado, nesse prestígio que você dá pra TV em Tempo, vai prestigiar também a Banda do Galo no camarote, com o open bar, não é isso, Fabrício? Exatamente. E hoje, mano, tu também não pode perder, né? Ah, tem que ir lá a partir das 16 horas no Sambódromo. O acesso é livre. Mas já tem música desde meio-dia. Ah, fica passagem de som, né? Mas já dá pra curtir a passagem de som. É, o oficial mesmo é 16 horas. Esses meninos, não precisa mais passar som lá. Eles estão passando som aqui. Pior, né? Né? Então já vai chegar lá com tudo em cima. Já chega lá só pra fazer a festa. Isso. E aí, a partir das 16 horas, o acesso é livre. Mas pra quem não quiser ficar no meio do povão, pode adquirir a camisa com o open bar. Exatamente. E são 8 horas de open bar. E curtir o Galo de Manaus com a camisa, curtindo lá, e são 8 horas de open bar. Tá ótimo. E você que é telespectador do Agora, manda foto, selfie, atenção aos critérios para você poder ter acesso ao camarote com open bar e ganhar aqui uma das camisas. São 4 sorteios que a gente vai fazer. Nós vamos fazer 2 sorteios, né, Ivan, com direito acompanhante, não é isso? 2 sorteios com direito acompanhante, então são 2 camisas para cada sorteio.
faz uma selfie fantasiado. Open bar não é todo dia que a gente tem, né, Fabrício? Não. Você tem que improvisar aí alguma coisa. Faz fantasia de papel higiênico, faz de conta que é múmia, né? A criatividade é que vale. Faz uma fantasia de ghost, pega um lençol, corta lá o buraco, depois você se vira com a tua mãe, né? Com teu pai, sei lá. Mas eu tô dando ideia aqui, gente. Faz aquela selfie pra você poder bater a foto, tem que ser fantasiado e manda pro nosso WhatsApp. Pose pra foto pra quem tá em casa já pronto. Atenção. O que é isso, gente? É a freira maldita? Valeu. Não é a freira? É a viúva negra. Mas tá a cara da riqueza essa foto, hein, gente? Já tem foto pipocando aqui. Vai lá. Usa a tua criatividade, porque ainda tem muito programa. O programa só vai acabar 12h45. No fim do programa, a gente vai dar o resultado. E olha, criatividade é tudo, tá? Obrigada, Fabrício. Obrigado, você. Convida todo mundo de novo. Hoje, a partir das 16 horas, no Sambódromo, entrada é gratuita, mas para quem não quiser, pode comprar o camarote Recife, tá um preço super popular, quem quiser, lá vai estar à venda, né? E outra coisa que eu esqueci de falar, mas o Galo também tem a parte social, né? Quem quiser levar um quilo de alimento não perecível, ração para cachorro, qualquer item que possa ser doado, nós temos aí 4 instituições que estão recebendo essa doação para que mantenham seus trabalhos. Como, né? É de graça, como é gratuito o Galo, você pode curtir à vontade, com todas as músicas de qualidade que a gente sabe que é característica nas bandas da cidade do Galo também. Leva leite, leva arroz, leva feijão, leva ração para cachorro. Faz o que você quiser e participa também de toda essa festa que é a Banda do Galo. Obrigada, perfeito. Fabrício. Obrigado, você. Obrigada, meu amor. Beijo. Tá bem? Eu te aguardo lá. Tá bom, tu tá bem, né? Tô. Tá ótimo? Tá ótimo. Pega aí. Toca aí! Som na caixa, vai. Vocês sabem tocar? Quero ver, me prova. Os protagonistas, ao vivo é mais gostoso! Subguia com a firmeza e o farol. E os recifes lá de cima nos avisam dos perigos de chegar. Anda do rei de Ipanema, Iracema e Itamaracá. Porto Seguro, São Vicente, é pra tirar o pé do chão. Vem, vem! Pois bem, cheguei. Quero ficar bem à vontade. Na verdade, eu sou assim. Descobrindo de sete mares navegar, eu quero. Uma lua me ilumina com a firmeza e o brilho do cristal. Nas tantas cores dessa vida, vou colorindo a alegria. Au, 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 ó, retorno. Boa viagem, Batuba, Gran Marinho, Leme, Guarujá. Praia Vermelha, Ilha Bela, braços abertos pra cantar e pra dançar. Pois bem, cheguei. Quero ficar bem à vontade. Na verdade, eu sou assim. Descobri todos os sete mares. Navegar eu quero. Cheguei. Quero ficar bem à vontade. Na verdade, eu sou assim. Descobri todos os sete mares. E a metaleira vai pra cima.